Bem-vindos, pessoal! Hoje vamos falar sobre uma das séries de livros mais populares do gênero sobrenatural e fantasia, House of Night, escrita por PC Cass e Kristen Cass. A série narra a história de Zoe Redbird, uma adolescente marcada para se tornar uma vampira e precisa aprender a lidar com seus novos poderes, ao mesmo tempo em que enfrenta perigosas conspirações e ameaças sobrenaturais. Com milhões de cópias vendidas em todo o mundo e um grande número de fãs leais, House of Night é uma série que marcou gerações de leitores, com uma mistura envolvente de romance, aventura e o sobrenatural. Então, se você é fã de vampiros e de histórias cheias de mistérios e reviravoltas, fique conosco para saber mais sobre essa série incrível. A série House of Night é composta por 12 livros principais, além de várias histórias curtas e spin-offs. House of Night, marcada, é o primeiro livro escrito por mãe e filha, PC Cass e Kristen Cass. A história se passa em um mundo onde vampiros são reais, mas ao contrário do que se pode imaginar, eles são aceitos e até mesmo reverenciados pela sociedade, mas tem exceções, é claro. No entanto, a transformação de humano para vampiro não é um processo fácil. E é aí que entra a House of Night. Nos livros traduzidos Morada da Noite aqui no Brasil, uma escola de treinamento para jovens vampiros. Desde o começo, o leitor da popular série tem uma pista de que Nyx, que é conhecida como a personificação da noite, está no centro dos acontecimentos. Tudo acaba girando em torno dela, como vemos repetidas vezes na série inteira. Grande parte do universo de House of Night é influenciado por outras culturas e religiões, em particular a pagã, a Wicca, junto com a religião nativa americana. Uma mistura bem interessante, principalmente quando o cristianismo, mais especificamente o catolicismo, é acrescentado na forma das freiras beneditinas. Há algo profundamente maternal em Nyx durante suas cenas com Zoe, porém também temos um vislumbre de uma deusa de algum modo menos piedosa. Mais pra frente, durante as cenas antigas em que testemunhamos junto com Zoe, e Nyx lida severamente com Kalona. Certamente é verdade que todas as divindades podem ser tão terríveis quanto amáveis. O leitor fica imediatamente ciente de que Zoe Redbird, uma adolescente de 16 anos que é marcada como uma vampira em potencial, ela é especial. Ela é enviada para House of Night, onde deve aprender a controlar seus novos poderes e se preparar para a transformação completa, ou seja, em um vampiro adulto. Zoe se destaca na escola por suas habilidades especiais e logo se torna uma líder entre seus colegas. Zoe descobre que ela também será forçada a tomar parte em eventos muito maiores do que jamais poderia imaginar. Ao longo dos livros, a trama se desenvolve em torno de diversos temas, como amizade, lealdade, amor, sacrifício e poder. A série é repleta de reviravoltas e surpresas, mantendo o leitor sempre interessado e ansioso para saber o que acontecerá a seguir. Embora os livros sejam voltados principalmente para um público jovem adulto, a série aborda questões importantes e maduras, o que a torna uma leitura interessante também para leitores mais velhos. A narrativa é envolvente e mantém o leitor interessado principalmente pela curiosidade em saber mais sobre esse mundo de vampiros criado pelas autoras. A ambientação é bem detalhada, com uma mistura de elementos fantásticos e contemporâneos, o que torna o enredo mais interessante. Os personagens são bem desenvolvidos e cada um tem sua própria personalidade, o que torna fácil para o leitor se identificar com eles. Zoe é uma protagonista forte e independente, mas também tem suas fraquezas, o que a torna ainda mais realista. No entanto, algumas partes da história podem parecer previsíveis ou clichês, especialmente em relação a alguns aspectos do romance. Além disso, o livro tem uma narrativa que pode ser considerada juvenil, o que pode desagradar alguns leitores mais exigentes. A série House of Night possui uma grande variedade de personagens, cada um com sua própria história e papel na trama. Aqui está uma lista com alguns dos personagens mais importantes e sua participação na série. Zoe Redbird, a protagonista da série, uma adolescente que é marcada como vampira em potencial e enviada para House of Night. Zoe se destaca na escola por suas habilidades especiais e se torna uma líder entre seus colegas. Ela tem vários pretendentes românticos, incluindo Heath, Eric e Lauren. Steve Hee Johnson, a melhor amiga de Zoe da House of Night, Steve Hee, se transforma em uma espécie de vampiro diferente dos demais e enfrenta diversos desafios ao longo da série. Aphrodite,
uma das inimigas de Zoe, no início da série, mas que se torna uma aliada improvável mais tarde. Ela tem visões do futuro e ajuda Zoe em várias ocasiões. Erin, uma das amigas de Zoe na House of Night. Ela é uma estudiosa e costuma ser o cérebro por trás dos planos do grupo. Damien, um estudante na House of Night e tem habilidades especiais de cura. Jack Twist, um amigo de Zoe, fora da escola que se torna um importante aliado na luta contra o mal. Neferet, a diretora da House of Night e uma das principais antagonistas da série. Ela é uma vampira poderosa e manipuladora, que tem seus próprios interesses em mente. Kalona, um antigo ser imortal, que é libertado e se torna uma ameaça para Zoe e seus amigos. Ele é um dos principais vilões da série. Heath Luke, o namorado de Zoe no início da série, ele se envolve em diversas aventuras com Zoe e seus amigos, mas sua história acaba tragicamente. Eric Knight, um vampiro na House of Night, que se torna o namorado de Zoe por um tempo, mas acaba se afastando dela. Stark, um novo estudante na House of Night, que se torna um dos aliados mais próximos de Zoe. Ele tem habilidades especiais com arco e flecha. Lenobia, uma professora na House of Night, que tem sua própria história de amor trágica e é uma das poucas pessoas em quem Zoe pode confiar. Essa lista inclui apenas alguns dos personagens mais importantes da série, mas há muitos outros que têm um papel significativo na trama. Cada livro da série apresenta novos personagens e novas reviravoltas, o que mantém a história interessante ao longo dos 12 volumes. A série House of Night apresenta vários casais românticos que têm uma importância significativa para a trama. E aqui estão alguns dos casais mais importantes e seu papel na história. Zoe e Heath. Zoe começa a série namorando Heath, seu melhor amigo de infância. Embora ele não seja um personagem central na série, ele tem um papel importante na vida de Zoe e em sua jornada como vampira. Zoe e Eric. Depois de terminar com Heath, Zoe começa a namorar Eric, um vampiro da House of Night. Embora eles tenham uma relação apaixonada, Zoe acaba terminando com Eric, porque ele tem objetivos diferentes para o futuro. Zoe e Lauren. Zoe se aproxima de Lauren, um professor da House of Night, durante sua busca por respostas sobre uma conspiração na escola. Embora ela esteja inicialmente atraída por ele, Zoe descobre que ele é um vilão. Zoe e Stark. Stark é um novo estudante da House of Night, que se torna um dos aliados mais próximos de Zoe. Eles desenvolvem uma relação romântica intensa. E Stark ajuda Zoe em muitas das batalhas contra seus inimigos. Steve He e Rifaim. Steve He, a melhor amiga de Zoe, se apaixona por Rifaim, um dos inimigos de Zoe, e um corvo macho. Embora eles tenham uma relação complicada por causa de suas diferenças, eles acabam encontrando uma maneira de ficarem juntos. Damien e Jack. Damien é um estudante da House of Night e Jack, um amigo de Zoe, fora da escola. Eles acabam se apaixonando ao longo da série e eles enfrentam desafios por causa de suas diferenças de personalidade e de sua relação à distância, mas conseguem superá-las. Esses são apenas alguns dos casais mais importantes da série House of Night. Cada relacionamento tem suas próprias complexidades e desafios, e todos eles têm um papel importante na história geral. Os romances da série ajudam a mostrar a importância do amor, da amizade e da conexão humana em um mundo sobrenatural e perigoso. A série de livros House of Night teve uma boa recepção, tanto de crítica quanto do público. Desde o lançamento do primeiro livro em 2007, a série vendeu mais de 20 milhões de cópias em todo o mundo. Alguns dos livros da série chegaram a entrar na lista dos mais vendidos do New York Times. A crítica avaliou a série de forma mista, com alguns elogiando a trama envolvente e personagens cativantes, enquanto outros criticaram a escrita simplista e a falta de originalidade em relação a outras séries de fantasia e sobrenatural. No entanto, a série manteve um forte segmento de fãs, que apreciaram a mistura de elementos de fantasia e sobrenatural, romance e drama adolescente. A série também gerou um grande número de fãs na internet, com fóruns de discussão, páginas de fãs e comunidades dedicadas aos livros. Além disso, a série foi adaptada para uma HQ e teve os direitos de adaptação adquiridos para um possível filme ou série de televisão. No geral, a série House of Night foi bem sucedida em termos de vendas e popularidade, e apesar de ter recebido críticas mistas, conquistou um grande número de fãs leais que continuam a apreciar e apoiar a série até hoje.
E assim chegamos ao fim de nossa resenha sobre a série House of Night. Espero que tenha gostado de conhecer um pouco mais sobre essa incrível saga de vampiros e fantasia. Se você é fã de livros sobrenaturais e romances envolventes, não pode deixar de conferir essa série, que marcou uma geração de leitores. E aqui no canal você encontra conteúdo de qualidade sobre os melhores livros de fantasia, romance e sobrenatural. Então, clique no botão de inscrição e ative a notificação para ficar por dentro de tudo que estamos preparando para vocês. E como sempre, até a próxima!